de John John e teremos mais 4 minutos de acréscimo. 40 no Will do John. Exatamente, tá aí o 40. John John, que vai ter mais 4 para jogar neste finalzinho de primeiro tempo. Lateral cobrado lá na direita, bola no fundo, direto para Flávio Lopes. Chega ali o Wesley na dividida, vem o lateral para o time do Corinthians. E neste primeiro tempo, em 45 minutos... Será que a neve está roncando? 50% só de bola ao não, que é muito... Desmaia.